quero falar com vocês, mas a Associação Nacional de Jornalismo diz que quando eu falo, eu agrido vocês. Então, como eu sou uma pessoa da paz, não vou dar entrevista. Regina Duarte. Presidente, bom dia. Regina Duarte, presidente. Eu posso agredir vocês aí. Presidente. Manda tirar o processo que eu volto a conversar com vocês. Que horas é o encontro, presidente? Presidente, Lennon Haas, da Rádio Camacuense. As obras começaram 7 anos atrás, mas somente agora estão sendo entregues esses primeiros 37 quilômetros. O que o senhor considera que o seu governo está fazendo de diferente dos anteriores para o progresso dessas obras? Tudo errado essas perguntas. Não meter a mão, não petralhar, não roubar, não acertar com empreiteiras escondidinho para lá e para cá. Não dá propina em caixa de não sei do que. Não depositar dinheiro em paraíso fiscal. Basicamente é por aí. É um país riquíssimo. Eu tenho dito sempre. Olha o que Israel não tem e veja o que eles são. Olha o que o Brasil tem e veja o que nós não somos. É verdade. É falta isso apenas. Não vou dizer que meu governo está imune à corrupção. Pode acontecer um caso, pode. Mas se acontecer vai ser... voadora no pescoço, pode ter certeza disso. Eita porra! Gentileza. Quando o senhor faz declarações e até mesmo respostas com tom irônico e tudo mais, o senhor acredita que isso não pode ajudar ainda mais a polarizar o país? Como o senhor visualiza isso? Eu não entendi. As suas respostas com tom irônico. Olha, você quer que eu seja o quê? Um vaselina? Um politicamente correto? Ou isento? Desculpa aqui, tá? O isentão! Ah, salvo o melhor juízo e bebi. Não, é a resposta direta. Eita, pô. Fui eleito assim, não vou fugir a minha característica, com todo respeito que eu tenho a todo mundo. Tá? E quando falei a questão do cocô, foi uma resposta. Não é você não, tá? Numa pergunta idiota de um jornalista lá em Brasília. O idiota perguntou pra mim, depois de eu ter explicado que o mundo cresce 70 milhões de habitantes por ano, o Brasil cresce um pouco mais de 2 milhões de habitantes por ano. Não dá para plantar na Lua nem em Marte, né? Assim como não dá para ensacar vento, tá? Eu respondi o seguinte, é só você cagar menos que, com toda certeza, a questão ambiental vai ser resolvida. Eu respondi para ele. Agora, não é compatível com o presidente? Vote no outro em 2022, é muito simples. Simples. Muito obrigado aí.